AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Boa tarde a todos, a paz do Senhor Jesus. Mais um dia, com a graça de Deus, com a ajuda do Eterno, estamos aqui para falarmos sobre saúde. Mas antes de nós entrarmos às nossas pautas, nós gostaríamos de fazer uma oração com todos os irmãos que aí estão, e eu gostaria de pedir que você já fosse compartilhando os nossos canais oficiais da AD Perus, marque os seus amigos, coloque no status do celular, para que possamos alcançar o maior número de pessoas possíveis e trazer a melhor informação para você. Ore comigo nesse instante, querido Deus e amado Pai, graças te damos por este momento, por estarmos aqui em Tua presença, pela Tua boa mão, Senhor, que tem nos ajudado. Senhor, obrigado por este canal, por este veículo que o Senhor tem proporcionado ao Teu povo. Senhor, nós queremos agradecer ao Senhor ao início deste programa e Te pedir, Senhor, que as nossas palavras sejam orientadas, calcadas, consubstanciadas pelo Teu Espírito. Nós Te louvamos e Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Eu gostaria de estar fazendo as apresentações aqui nesta tarde de amigos queridos e excelentes profissionais também que cooperam conosco junto desse trabalho. Gostaria de estar apresentando aqui, ou melhor, pedir que ela se apresentasse. A nossa querida doutora Nilvânia, por favor. Boa tarde a todos. Nós estamos aqui para levar um pouquinho mais de informação para vocês. Eu sou Nilvânia de Lima, sou psicóloga já há 20 anos. E nós estamos aqui, eu falarei da questão emocional neste período. Muito bem. Também gostaria de estar pedindo aqui que o nobre amigo Fábio, de longas datas, companheiro, já nos conhecemos aí há alguns anos já, e hoje nos dá o carinho de tê-lo conosco aqui nesse programa também. Fábio, eu gostaria que você fizesse suas apresentações, sua formação, para o nosso público.
cumprimentar a todos com a paz do Senhor, igreja. Sou o Fábio, sou fisioterapeuta formado há 15 anos, especialista em reabilitação cardiorrespiratória pela Faculdade de Medicina do Albert Einstein. Conheço o Emerson na parte profissional, nós trabalhamos juntos um bom tempo. E estou aqui para falar um pouquinho do que a gente pode fazer dentro dessa confinamento que nós estamos recebendo, o que a gente pode trabalhar na parte de fisioterapia, tirar as dúvidas. Manda suas dúvidas, conversa com a gente hoje. Bacana, Fábio, bacana. Os irmãos podem ver que, graças a Deus, nós temos pessoas de altíssima capacidade para falar sobre temas sensíveis, né? Temas importantes nesse momento. Gostaria apenas de fazer um adendo e dizer que você pode confiar os canais oficiais em toda a nossa programação. Desliga um pouco o Netflix agora, chama a família para a sala, chama a mãe, chama o pai. Nós vamos falar aqui muito sobre a questão da prevenção, a questão de alguns tratamentos de maneira prática, e aí eu estou falando propriamente sobre a área do Fábio, que é a área de fisioterapia. Então, pessoas que já têm, Fábio, doenças pré-existentes, doenças cardiovasculares, doenças comorbidades de circulação. Nós vamos falar um pouco sobre tudo isso e é necessário que você mande as suas perguntas, mande os seus questionamentos para que nós possamos juntos estarmos trabalhando o tema. Mas antes disso, eu gostaria de estar lendo uma palavra. Gostaria de estar lendo uma palavra que se encontra no livro de 1 Reis, capítulo de número 19, versículo de número 4, que nos diz assim: e ele foi ao deserto, caminho de um dia, e veio e assentou-se debaixo de um zimbro, e pediu em seu ânimo a morte, e disse: já basta, ó Senhor, toma agora a minha vida, pois não sou melhor que os meus pais. Verso 5, e deitou-se e dormiu, debaixo de um zimbro, e eis que então o anjo do Senhor o tocou e lhe disse: levanta-te e come. E olhou, versículo 6, e eis que à sua cabeceira estava um pão cozido sob brasas, e uma botija de água, e comeu e bebeu, e tornou-se a deitar. Versículo 7 e último da nossa meditação: e o anjo do Senhor tornou segunda vez e o tocou e disse: levanta-te e come, porque muito comprido te será o caminho. Todos nós conhecemos o texto sagrado em que foi feita a referência. Antes de falar sobre o texto, eu também gostaria de fazer a minha apresentação. Servimos a Deus no Ministério de Evangelista, na nossa AD Perusa, em Franco da Rocha. Me chamo Emerson Rocha, tenho graduação de enfermagem, sou pós-graduado em docência e estamos aqui um pouco para compartilhar os nossos conhecimentos com todos os amados irmãos. Vamos voltar ao texto agora? O texto diz que Elias, ele está fugindo, doutora Nilvânia, sob a ameaça de Jezabel. Vai ser bem rápido. E ele está fugindo sob a ameaça de Jezabel, o mesmo profeta que havia enfrentado Acabe. Ele é confrontado pela esposa do rei e ele está fugindo agora. Ele está com medo, ele está atemorizado. E o texto vai dizer, queridos irmãos, que quando Elias está fugindo, ele procura um deserto. O seu refúgio é o deserto. E ele deita-se debaixo de um zimbro. E ele pede a morte. Ele simplesmente não tem mais ânimo de viver. Mas de repente, uma ação divina, um agente do céu,
um anjo do Senhor desce até onde Elias está e põe sobre ele pão e água. E o interessante, doutora Nilvana e doutor Fábio, é que Elias come aquele alimento, só que depois de comer, Elias vira e volta a dormir. E o anjo desperta pela segunda vez e diz: Elias, você precisa se animar, você precisa voltar a caminhar de novo. E Elias então é despertado pela segunda vez, aonde Elias toma o seu posicionamento e segue rumo à direção da vontade de Deus. Nesta tarde eu te convido para que você seja animado por intermédio da palavra de Deus. Esta tarde é uma tarde de expectativas espirituais e o Senhor Deus te convida a você fazer parte deste seleto grupo em que sofrerá da parte de Deus uma intervenção. Que Deus te abençoe. Nós vamos para um rápido intervalo, mas nós queremos voltar com temas importantíssimos. Vamos falar sobre prevenção, vamos falar sobre doenças pré-existentes já instaladas e as maneiras como nós vamos tratá-las, ou melhor, a maneira como nós vamos enfrentá-las. Não saia daí, mande a sua pergunta, curta e compartilha. Deus te abençoe e até já. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados, técnicos e antenados com os assuntos que mais despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Voltamos novamente com o nosso programa Gerando Saúde e nós iremos tratar sobre o assunto que praticamente norteia hoje 100% das mídias sociais, dos veículos e meios de comunicações convencionais, que é a questão do confinamento. A questão, por causa da pandemia, do confinamento, em que a população, de uma maneira geral, está sofrendo, né? E um dos temas que surgiu, doutora Nilvânia, foi a questão da irritabilidade, né? Foi uma questão que foi levantada, que é a irritabilidade, e nós vamos tratar um pouco sobre isso. Eu gostaria de ouvir da doutora o que nós podemos fazer e de que maneira nós podemos tratar esse tema nos nossos dias, visando tudo que nós temos passado concernente ao momento que nós vivemos, doutora. Tá. É muito importante a gente entender que nós estamos dentro de casa, né? Conforme foi falado já no programa passado, nós estamos dentro das nossas casas e por conta disso, nós vamos estar em contato com os nossos parentes ali, e a irritabilidade é uma coisa que
agora, nesse momento, ela pode se aflorar muito mais. Então, ela está visível, a irritabilidade, em todos os lugares que nós atuamos. E o fato de estar dentro de casa é uma forma também de você conhecer o outro, de você compreender este outro, de você ter esse relacionamento entre pai e filho, filho e pai, filho e avós, e assim sucessivamente. Então, a irritabilidade é a capacidade de responder aos estímulos do meio, de uma forma geral. E por conta disso, nós não entendemos, né? E nós não só entendemos, mas também não compreendemos o fato de estar juntinho ali, alguma coisa pode nos irritar. Quando nós estamos distante, Emerson e Fábio, a gente não está no contato com as pessoas o tempo todo. E dentro de casa, não. Dentro de casa, eu vou ter que aceitar, Fábio, do jeito que você é, do jeito que você responde aquilo que eu estou precisando, do jeito que você faz para mim. Então, assim, nós vamos ter que aceitar um ao outro para evitar essa irritabilidade. Então, a questão da aceitação é uma questão muito importante. Um aceitando o outro. Enquanto estava fora, ninguém compreendia melhor esse outro. Agora, dentro de casa, não. Dentro de casa, nós vamos ter que aceitar a limitação desse outro, nós vamos ter que responder dentro daquilo que esse outro pode aceitar de nós. E assim sucessivamente. E a irritabilidade também, antes do Fábio falar alguma coisa dentro da área da físio, a irritabilidade também, ela não só está voltada aos estímulos, mas ela também pode estar sendo respondida a algum transtorno também. É uma coisa que eu trouxe para a gente pensar e falar a respeito. O momento é muito delicado, né? E pensando no momento, nós trouxemos aqui o Dr. Fábio justamente para a gente tentar, de alguma maneira, minimizar os agravos do momento que nós estamos vivendo. No momento de confinamento, sim, a questão da irritabilidade que tem sido mais latente agora. Portanto, para muitas pessoas, doutor, era muito comum passar muitas horas longe de casa, chegar em casa, dar aquele beijo na esposa, o beijo nos filhos, que nem mais pode ser feito isso agora. Sim. E descansar, fazer sua refeição, acordar no outro dia para trabalhar e sair para trabalhar. Mas isso foi agravado, isso foi prejudicado, né? Essa rotina do dia a dia. E eu gostaria de perguntar para o senhor, doutor, com relação, doutor Fábio, a esse tema que a doutora Nilvânia falou, que é o tema da irritabilidade, como que a gente pode estar desenvolvendo algum movimento, algum tipo de alongamento para prevenir o sedentarismo, até mesmo se descarregar um pouco dessa questão energética, ruim, que você carrega, esse estresse do confinamento. O senhor pode nos orientar um pouco sobre isso? Na verdade, a pessoa chegava em casa, virava uma coisa automática, né? Você vira uma rotina sua, você sabe trabalhar, você volta, você faz sua refeição, toma banho, dorme, e você não tem esse convívio, se familiar, acabou, né? Então, acho que teve até agora alguns colegas no YouTube, no Instagram, que fizeram alguns desafios e exercícios. Então, pegaram uma mochila, colocaram pesos dentro e fizeram exercícios de agachamento, exercício de levantar a mochila na altura dos ombros, né, deitar no chão de costas e levantar essa mochila na altura do rosto e abaixar. Você começa a fazer, usar coisas que tem dentro de casa. Pega livro, né? Acho que todo mundo deve ter lá sua Bíblia grossona, toda ilustrada. Tipo essa, lê, doutor, ela. A Bíblia pentecostal. Ou um pouco maior, aquelas grandes. Ou a Barça, não sei quantos tem Barça, mas aquelas enciclopédias. Põe dentro de uma mochila, põe dentro de uma sacola reforçada. Caminha um pouco dentro de casa com esse peso. Acho que você está trabalhando sua musculatura. Você está ativando uma musculatura que talvez você não usasse. Brincadeiras com o seu filho. Bacana. Né? Quantos hoje, eu acho que nenhuma criança hoje em dia sabe rodar um peão. Verdade. Então, se você tem seu espaço, tem um quintal na sua casa, não sei quantos moram em
residência ou um apartamento que tem um local que você possa brincar, vai rodar um peão com seu filho, é uma brincadeira que você fala, é boba, mas não é, você está movimentando o seu corpo, você tem que abaixar para pegar o peão, você tem que jogar o peão. Então, sim, você está tendo convívio com seu filho. Quantos pais hoje, pela sua rotina, deixou de ter o teu convívio com seu filho? Bacana. A era cibernética tem tirado muito essa questão do exercício físico, doutor, da população de uma maneira geral. Muito, né? Hoje o carro é automático, com direção hidráulica, vidro elétrico, você não faz esforço nenhum hoje. Antigamente você tinha que levantar para trocar o sinal da televisão, hoje você pega o controle remoto e você troca. Então você minimizou demais a sua atividade física como um todo. Nossos corpos são todos preparados para movimento. E hoje, com o advento da tecnologia, a gente se movimenta muito menos. Quantos aqui hoje faz um jogo de tabuleiro? Verdade. Né? Senta com... Hoje, infelizmente, não pode mais sentar com os amigos, mas senta com a sua família. Né? Vai jogar lá um jogo de tabuleiro, jogar um jogo de carta. Bacana. Né? Você começar a ter isso. Isso vai trabalhar a irritabilidade. Né? Você começa a tirar o seu pensamento do confinamento, você tira o pensamento da patologia, que todo mundo está assustado. Vamos falar sobre, né, isso, sobre as questões patológicas. E você tem esse momento de você ter, você consegue se relaxar, você consegue ter um movimento. Na questão dos exercícios, é você botar seu corpo em movimento. Né? Tem exercícios que a gente fazia na escola, na época de educação física, o abdominal, né? Fazer de uma forma correta, né? Uma forma que você não vá se machucar, cuidado para você não transformar isso numa patologia futura. Certo. Né? O agachamento, nunca passar o agachamento, não descer demais, né? Manter pelo menos 90 graus de curvatura. Nós vamos colocar tudo isso na prática, doutor, daqui a pouco. Mas isso vai te ajudar na irritabilidade. Eu acho legal. Que você começa a ter convívio novamente. Legal. Já diziam as literaturas que movimento é vida, né? Mas chegou uma pergunta para nós aqui, doutora Nilvânia. Uhum. Quer fazer a pergunta? Então, a Grela de Lima nos pergunta se... gostaria de saber, em relação às máscaras, as de fabricação de pano, TNT, então ele pergunta do TNT, serve para uma proteção, qual é a opinião de vocês? Vamos lá, eu vou falar aqui, eu vou dar o meu ponto de vista aqui, depois eu quero ouvir o ponto de vista do Dr. Fábio também. Sim, Agrela, as máscaras, elas são equipamentos de proteção individuais, né, chamados EPIs, assim como os jalecos descartáveis, as luvas. Eu trouxe até um material aqui hoje para nós mostrarmos a maneira correta como se deve fazer a lavagem de mãos. Eu havia prometido no programa anterior e nós vamos demonstrar aqui, ao vivo, a maneira correta, a técnica correta de lavagem de mãos. Mas vamos falar sobre a máscara. A máscara, ela é uma barreira física, ok? E qualquer tipo de barreira física, ele vai minimizar, correto, doutora? Eu trouxe até aqui... a máscara convencional, ok? Que é aquela que os técnicos de enfermagem, os médicos, eles usam normalmente, os dentistas, fisioterapeutas e outros, em seus consultórios ou no hospital. Essa máscara é a mais convencional, ela tem a sua efetividade numa curta duração de prazo, ok? Ela pode ser usada até 4 horas e depois ela deve ser descartada, diferente das máscaras que você falou, que são confeccionadas de tecido e TNT, que elas podem ser reutilizadas. Correto, doutor? Lavadas. Isso, as máscaras de pano, né, você nunca ter só uma, tá? Sempre tenha mais de uma, para que quando você chegue na sua casa, você consiga higienizar, passar o ferro e guardar essa máscara para um próximo uso, pega aquela outra que está limpa e põe para uso, tá? Tomem cuidado na hora de retirar, depois a gente vai demonstrar como colocar e retirar a máscara, porque senão você vai poder contaminar a sua mão e você vai estar contaminando o ambiente na hora que você chegar. Ah, ótimo. Então, eu espero ter conseguido responder. Essa não é a nossa opinião, tá bom, irmã Agrela, né? É a opinião de especialistas sanitários, de professores que estudam a questão sanitária, a questão de proteção individual, né? Mas tem chegado uma outra pergunta aqui, eu quero fazer também essa pergunta da nossa irmã, não sei se é nossa irmã, é Isa Quispe
limpar a sola dos sapatos que usamos na rua é uma forma de proteção? Eu vou dar minha opinião, ok? Sim. E eu gostaria de só pedir mais uma coisa para os irmãos. Os irmãos que estejam mandando suas perguntas, já vamos preparar outra pergunta, mas mande o local de onde você está falando, o bairro, a cidade, o país que você está escrevendo para nós. Já vai curtindo, compartilhando os canais oficiais AD Perus, tanto no YouTube quanto no Facebook, para nós estarmos interagindo e mandando aqui um abraço fraternal aos irmãos. E deve ser a nossa irmã Isa que está perguntando, né? Muito bem, sim. Hoje as autoridades sanitárias estão preconizando que quando você... isso não é só hoje, tá? Isso, Fábio, é sabido que é cultura oriental, né? O oriental ele não entra dentro de casa sem antes tirar os sapatos, né? Só que hoje, devido à pandemia, né, o Covid-19, e nós estamos falando aqui sobre prevenção, e muito obrigado pela sua pergunta, é exatamente isso, né? Até a questão das roupas, né? Se você conseguir entrar e trocar-se sem que antes você acesse os cômodos da sua casa, por exemplo, você entra direto à lavanderia da sua casa, e você ali já deixa a sua roupa, a roupa que você veio da rua. Os sapatos, sim, não devem entrar mesmo. O que estão aconselhando as autoridades sanitárias hoje é que se coloque um pano na entrada da porta, embebecido ou úmido, com cloro, água sanitária, para impedir que esse nível de carga viral também adentre a sua casa. Mais algum adendo? Não, na verdade é esse mesmo. Ou se você não quiser deixar esse pano na porta da sua casa, faça um borrifador ou perfeito, um frasquinho que você consiga diluir água com água sanitária e você jogar na sola do sapato e deixar ali e esse sapato fica fora da sua casa. Tá? Eu vou falar o que eu faço quando eu chego do hospital. Né? Eu não entro na minha casa com a roupa que eu venho do hospital. A gente entra no hospital, tira a nossa roupa, coloca um privativo, que é aquela roupa que alguns devem já ter visto na televisão, aquela roupa azul ou verde. No término do nosso plantão, nós retiramos essa roupa e colocamos a roupa que nós chegamos. Eu mesmo assim, eu chego na minha casa, eu já vou na minha lavanderia, já me tiro toda aquela roupa, já pego uma muda de roupa que está ali, ponho e essa roupa já fica na lavanderia e eu entro na minha casa. Bacana. Eu acho que é uma prevenção, a gente não consegue isolar todo mundo, algumas pessoas infelizmente não vão conseguir ficar no isolamento, vai ter que sair para trabalhar. E tem um ente mais idoso em casa com uma doença pré-existente. Uma das formas melhor é essa, tira aquela sua roupa, toma um banho, depois vai conversar com a pessoa, vai ver seu filho, vai ver seu esposo, mas antes de tudo, chegou da rua, toma-se um banho. Ok. Tira tudo, né? Então aí fica a nossa opinião, né? Baseada aqui em estudo científico. E tem chegado muitas perguntas. Nós vamos tentar dar continuidade aqui às perguntas, porque a gente tem também temas a serem tratados aqui. Mas vamos lá. Ivânia, quer fazer essa próxima pergunta? Tá. A Ruth Silva nos pergunta. Pai, Senhor, irmãos, na opinião de vocês, devemos sair de casa de máscara ou somente quem está no grupo de risco? Na verdade... Vai, Fábio. Uma desculpa. Fica à vontade. Eu vou estar respondendo. O grupo de risco, sim. Esse, onde ele for, se estiver aqui no banco, supermercado, onde quer que ele esteja, ele sim sai com a máscara. Muito bem. As pessoas que não têm ou não sabem que tem uma doença pré-existente, vai para um local onde vai ter um grande número de pessoas, coloca a máscara. O que se deve evitar, né, doutor? Sim. Mas se tiver que sair, okay, né, eu preciso sair comprar mercado, alguma coisa, preciso, né, ir ao banco. Hoje, a tecnologia nos ajuda a gente ter que ir menos o banco, comprar, fazer compra online e tudo, mas às vezes a gente não consegue. Mas essa pessoa que tiver, vou pegar um transporte coletivo, vou para um lugar onde vai ter concentração de pessoas, colocar a máscara, esse é uma barreira legal. Ótimo. Vamos falar um pouco sobre o grupo de risco rapidamente, porque sim, a pergunta dela é pertinente. Sim. Se fala muito de grupo de risco, mas quem são as pessoas com grupo de risco ou que fazem parte do grupo de risco? Né? São as pessoas com doenças, como já disse o Dr. Fábio, pré-existentes. Então vou dar exemplos. Diabetes, o hipertenso, o paciente coronário, que é o paciente cardíaco, não é isso, doutora? Sim. Né? Pessoas que têm esses tipos de, nós chamamos de comorbidades, que são as doenças que já fazem parte ali
digamos, do seu bio, né, da sua vida. Então, essas pessoas, elas sim, Ruth, elas devem evitar e elas devem usar as máscaras caso seja necessário sair de casa. Agora, doutor, eu queria já fazer um link em cima da pergunta da Ruth aqui, né? Essas pessoas do grupo de risco, elas obviamente estão mais isoladas, até mais do que o resto da população, que ainda, como disse o Fábio, consegue sair um pouco para resolver alguma coisa, mas essas não, essas... nós precisamos falar da idade também, né? Das pessoas que têm a faixa etária acima dos 60 anos, que é onde a doença propriamente está sendo mais virulenta, não é isso? Então as pessoas com mais de 60 anos devem evitar. Mas doutora, eu estava falando sobre essas pessoas que estão mais isoladas, até mais que os demais da população. Elas tendem a ter irritabilidade, já que é o tema aqui da nossa... É um dos temas do nosso programa hoje aqui? Então, é muito importante a gente entender que, assim, a idade em si, a gente já sabe que acima de 60 anos, eles já ficam sem o trabalho, né? Já vai tendo algumas coisas que eles vão perdendo do dia a dia deles. Então, estando dentro de casa, é muito importante que quando a gente vai falar com esse idoso, a gente fale na terceira pessoa. Senão dá a impressão de que você está mandando nele. E o fato de estar mandando nele faz com que ele fique irritado. Ele não quer receber ordem de ninguém. Ainda mais de um filho mais novo, né, doutora? Ainda mais de um filho mais novo, que vai dizer, você não vai sair. Então é importante, quando você estiver dizendo ou orientando esta pessoa que está confinada, que você fale na terceira pessoa, que você se coloque junto com ele para fazer aquilo que você está dizendo para ele fazer. Então não é somente ele, é o coletivo, para que ele compreenda isso. Porque a irritabilidade, hoje nós estamos dentro de casa e podemos estar irritados, porque muitas coisas nós deixamos de fazer. Muitas coisas. Então isso gera irritabilidade. E gera também aquela sensação de que eu não estou mais sendo produtivo, que é uma coisa que acontece muito com o nosso idoso. Mas não vamos nos esquecer de que a irritabilidade, ela também pode vir de um transtorno, né? Não vamos nos esquecer disso. Por exemplo, uma irritabilidade que pode acontecer nas mulheres é o período pré-menstrual. Pode haver uma irritabilidade muito grande aí nas mulheres nesse período, que tem esse período pré-menstrual, que ele fica de 3 a 10 dias, né? Tem também a irritabilidade num hipertenso. Certo. Tem a irritabilidade, ele já está no grupo de risco. Um pouco mais ansiosa. Um pouco mais ansiosa, porque ela não está ali produzindo ou fazendo do jeito que ela acha que deveria. Nós podemos ter a irritabilidade também na depressão. Nós podemos ter a irritabilidade provindo do transtorno de ansiedade. Nós podemos... Então, assim, tem vários transtornos que pode gerar irritabilidade e muitas vezes as pessoas não sabem que está. Acha que aquela irritabilidade dela é dentro de um ciclo normal da vida dela. E pode ser que não. Sim. Pode ser que não. Então, é muito importante. Nós temos também a hiperatividade. O transtorno de déficit de atenção, que pode gerar a irritabilidade também na criança. Que a mãe não estava acostumada. Que não estava acostumada. Na escola, a criança descarrega a energia dela na escola, só que ela está descarregando a energia dentro de casa. Dentro de casa. E fazendo coisas assim que a mãe... Quer dizer, a criança tem o déficit de atenção, junto com a hiperatividade. Pode ter a questão da irritabilidade, porque ela não vai conseguir ficar parada. Aí ela movimenta todos da casa. É todos, né? Bom, tivemos aí uma excelente explicação acerca desse tema, né? Que as pessoas parece que estão mais irritadas, né? Agora, devido ao confinamento. Então, mas no próximo bloco, nós vamos falar especificamente sobre exercícios físicos. Como nós liberarmos um pouco dessa tensão, exercício de alongamento. Vou pedir que o doutor Fábio, nós vamos mudar um pouco o cenário aqui. Nós já vamos à pergunta da Cláudia.
Mas nós vamos mudar um pouco o cenário aqui. O doutor vai nos mostrar aqui, na prática, como a coisa vai ser tratada. Mas antes, e até antes mesmo da pergunta da Gláucia, eu queria trazer um dado aqui do IBGE de 2017, que é que mais de 14,6% da população no Brasil hoje é idosa, ok? Isso equivale a 30,3 milhões de pessoas. Então, imagina o tamanho do grupo de risco. Vocês imaginem o tamanho do grupo de risco já pré-existente no Brasil, né? E olha que o Brasil não é um dos países mais velhos, tá? Os países da Europa superam essa porcentagem em 40, 46% de pessoas idosas. Então, a coisa por lá está bem mais complicada do que no Brasil. E nós louvamos a Deus que o Senhor Deus tem nos ajudado aqui na nossa nação, a nós permanecermos com a nossa saúde e vamos continuar orando também pelas demais, as demais nações. A Gláucia Langami, ela disse o seguinte, doutora Nilvânia e doutor Fábio, e os outros limpos com álcool 70, ela está afirmando, e ela disse que as sacolinhas devem se deixar de molho no cloro, correto? Correto, Gláucia. Toda medida preventiva agora... Lavagem, questão de limpeza, sim, né? Nós vamos falar de limpeza é muito importante. Nós vamos falar de lavagem de mãos daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, nós vamos falar sobre lavagem de mãos. Nós vamos mostrar para vocês qual que é a lavagem de mãos correta que deve ser feita. Mas o doutor Fábio estava falando, por exemplo, de ter um esborrifador ali na porta de casa... Com álcool 70, não é isso, doutora? Ou água com... Água sanitária, hipoclorito, que a gente já tem, né? Alguns frasquinhos que a gente põe para na salada. Isso também pode ser usado, diluído em água para fazer, borrifar nas coisas. Chegou do supermercado, lavar o que você comprou, né? As latas, as caixas, os pacotes. Passar um pano com álcool 70, como a irmã falou. As sacolinhas, se não der para deixar de molho, mas que borrife um pouco dessa solução ou do álcool 70, tá? Bacana. O importante, irmãos, é frisar, álcool 70%. Bacana. Sim. Tá? Os outros álcools, eles vai matar também, mas o efetivo é o 70%. Eu não sou químico, doutor, mas eu estava lendo sobre uma entrevista que diz que o álcool 70, ele é o específico para qualquer tipo de bactéria. Por quê? Porque a bactéria ela tem uma camada de gordura, ou o vírus mesmo, ok? É de proteína, né? Perfeito. A camada é proteica o que eles têm. Né? E os 30% de água existente na mistura do álcool é o que faz essa camada ficar permeável para o álcool entrar e matar o causador da doença. Muito, né? Bem. Seja ele vírus ou bactéria. Muito bem, muito bem. Então... Nós tratamos aqui já sobre irritabilidade, tratamos aqui sobre as doenças pré-existentes, meios de prevenção. Eu gostaria que você continuasse mandando as suas perguntas. Nós queremos fazer um programa bem interativo com você que está aí do outro lado, dúvidas que você tenha. Nós temos aqui uma doutora em psicologia, temos aqui um doutor em fisioterapia, temos eu aqui que não sou doutor, sou enfermeiro, mas estamos aqui para tirar as suas dúvidas, os seus questionamentos. Então, por favor, mande a sua pergunta, o seu questionamento e diga de onde você está falando, do bairro, da cidade, do país. E mais um adendo importante que é a questão do compartilhamento das nossas redes sociais, nossos canais oficiais AD Perus. Amém? Que Deus abençoe os irmãos. Fique aí, não saia daí, até a próxima. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Associação Azarias é o braço social da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. E desde 2002, atua em projetos que têm abençoado milhares de pessoas, com atendimento em mais de 15 projetos sociais, como Centros de Educação Infantil, Centro da Criança e do Adolescente, Programa Viva Leite, Bom Prato de Perus e Natal Sem Fome. Você também pode fazer parte desse projeto. Doando a sua nota fiscal sem CPF e contribuindo através do nosso site www.associaçãoazarias.com.br. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento,
aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Olá meninas, a paz do Senhor, eu sou a Jéssica Meloni e eu tô aqui para te convidar a participar todas as quartas-feiras, das 11 ao meio-dia, do nosso tutorial de menina. Toda quarta-feira nós vamos ter um assunto polêmico pra gente debater, com várias convidadas especiais e muitas dicas para você, viu? Então eu conto com você toda quarta aqui na TV AD Perus. Deus abençoe a sua vida. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Hoje o dia mais trágico desde o início da epidemia de Covid-19 no país.
foram quase 500 mortes, mais de 4 mil casos registrados. Os casos confirmados no país vêm dobrando a cada 24 horas. Praticamente a mesma curva observada no início da pandemia na Itália. Igreja de joelhos, nação em pé. Uma campanha permanente de oração pelo Brasil. Faça parte deste propósito. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Queridos irmãos, a paz do Senhor mais uma vez, voltando para o nosso quadro. E os irmãos perceberam que eu estou aqui com as luvas. Nós vamos falar um pouco sobre a lavagem de mãos, a técnica de lavagem de mãos, da maneira correta como você tem que fazer. Também a utilização do álcool gel, que é importante, como disse o nosso Dr. Fábio aqui, para a questão da desidratação do vírus, da bactéria e, posteriormente, a destruição disso. Correto, doutor? Correto. E é assim, a mesma técnica de você lavar a mão é você passar o álcool. Bacana. É a mesma coisa. É importante. Não é só jogar e passar. Não. É essa técnica. É importante que isso seja dito. É importante que isso seja dito porque algumas lavagens de mão, doutor, elas contaminam. Mais do que se não tivesse lavado. Olha que coisa. Então, você vai aprender da maneira correta. Eu vou pedir que a produção aqui... Nós vamos encenar agora. Então, está aqui. Minhas mãos estão com a luva. Vai ser colocado aí um corante para vocês entenderem a maneira correta de lavagem de mãos. Vamos lá? Ver se a gente consegue demonstrar aqui. Então pronto, tá aqui, ó. Foi colocado um corante, né, em minhas mãos, para a gente explicar a maneira correta de lavagem de mãos, ok? Lembrando que não é só a lavagem das mãos, é a lavagem do antebraço também, mas vai ser aplicado aí a técnica nas mãos, para vocês observarem. Então vamos lá, você que está em casa, observe aí, ó. Como que vai ser feito? Você vai colocar uma palma sobre a outra palma. Fique tranquilo que nós já vai discorrer um pouco, mas nós já preparamos aqui o cenário. Uma palma sobre outra palma e vai esfregar no mesmo sentido. Vocês estão conseguindo ver aí? Vou virar mais um pouquinho assim, ó. Isso, abre um pouquinho mais, ó. Ó lá, vou virar no mesmo sentido sempre. Então, lavei, coloquei lá o componente químico, o sabão líquido, o clorexidina, detergente, enfim. Vou fazer a técnica, estou aplicando, vou virar e vou aplicar novamente a técnica na outra palma da mão. Agora eu vou passar para o dorso da mão, a parte de cima, e eu vou entrelaçar os meus dedos aqui, ó. Tá vendo? Dá para ver aí? Estou entrelaçando os meus dedos aqui, na mesma maneira a outra mão, de modos que você vai vendo em tempo aí, full time aí, aonde é as partes das minhas mãos que estão sem estar atingida. Tá conseguindo ver aí, ó? Ainda tem espaço ainda que está em branco, tá sem a tinta, ok? Então foi aplicado aqui, eu vou agora para o dedo polegar e vou fazer esse movimento. Tá conseguindo ver aí, produção, certinho? Ok? Ó, fiz em uma mão, fiz em outra, ainda há espaços? Sim. Então vamos aqui, ó. Entre a ponta dos dedos aqui, as unhas. Vamos esfregar aqui, ó. Mas não sei se vocês estão conseguindo perceber aí que ainda tem espaço na minha luva que está sem estar tingido. Então nós vamos agora para a ponta dos dedos. Você pode também, da seguinte maneira, lavar assim também.
Agora a gente consegue perceber que a única parte que está faltando aí são os meus punhos, né? Então o que a gente vai fazer? Nós vamos lavar assim. Olha só. Olha só. Olha só. Então, dessa maneira, a tinta foi um pouco diluída na água, então ela não conseguiu tingir totalmente, mas perceba que toda a parte da minha mão ela foi alcançada. Alcançada. Você vai lavar debaixo da água corrente agora, e quando encerrar, vai pegar um papel e fechar a torneira. Correto, doutora? Sim, sim. Então, essa é a maneira, a técnica correta de lavagem de mãos. Tá ok? Se tiverem dúvidas, manda aí, que nós vamos explicando de novo. Ô, Emerson, faz novamente para eles verem os, vamos fazer os movimentos. De novo? Vamos fazer. Vamos fazer? Isso. Cadê a mocinha da produção? Isso, ela vai jogar mais um pouquinho de tinta aqui nas minhas mãos. Que acho que é importante eles entenderem os passo a passo. Legal. Para pegar toda então, a mão. Então vamos lá. Ela vai jogar de novo aqui um pouquinho mais de corante aqui. A minha filha vai ficar brava, que é a guache dela, mas tudo bem. Depois a gente conversa e compra outra. Então vamos lá. Ó, uma palma da mão sobre a outra, ok? Lavei tudo, sempre na mesma direção, correto, doutora? Sempre na mesma direção. Apliquei na outra palma da mão. Tá pegando certinho aí? Tá. Ok. Apliquei. Agora eu vou para cima dos espaços interdigitais, que são aqui o dorso da mão. Vamos ver se vocês conseguem pegar aí direitinho, ó. Tô esfregando, ó, devagarzinho, para vocês verem, ó. No mesmo sentido sempre. No mesmo sentido. Eu não posso esfregar para cima, não. É sempre no mesmo sentido, que é para você fazer a extinção. Tirando a sujidade. Sim. Ok? Esfreguei aqui os espaços, o dorso da mão. Eu posso fazer isso aqui, ó. Para as pontas das unhas, de um lado, do outro. Olha só. Ok? Quer abranger mais a ponta das mãos? Olha só, eu esfrego elas aqui, ó, na palma da minha mão. Ah, e o dedão? Vamos puxar o dedão para cima aqui, ó, ó. Ó, tá conseguindo ver aí direitinho? Olha só a técnica. Faltou aonde agora? Faltou o punho. Não é pulso, tá? É punho. O pulso é do relógio. Olha só. Olha só. Olha só. Estou sempre na mesma direção. Acredito que todos deram para ver, ok? Se houverem dúvidas ainda, mandem nos comentários aí que a gente pode postar de novo nesse sentido a questão da nossa lavagem de mãos. Mas eu queria agora chamar o nosso Dr. Fábio, porque a proposta de nós termos o trazido aqui, sendo ele um fisioterapeuta, é a questão, doutor, das doenças e quem também não tem doenças pré-existentes. Nós vamos aí tentar, de alguma maneira, ajudar eles com exercícios físicos para quem já tem as comorbidades e para quem não tem, uma maneira de prevenir. Por exemplo, doutor, a pessoa que tem aí doenças cardíacas, doenças de ordem hemodinâmica, pulmonar, o que nós poderíamos fazer aqui na prática para nós mostrarmos aqui? Um exercício muito simples que a gente pode estar fazendo é você sentado numa cadeira como essa, desde que você apoie corretamente a sua lombar, as suas costas, ou uma cadeira que o Emerson também está usando, que é uma cadeira com o encosto mais reto. Você está bem sentado, você pode estar elevando a sua perna e abaixando a sua perna. Isso você vai estar trabalhando a musculatura da perna. Então você levanta e abaixa, geralmente 3 séries de 10, 3 séries de 20. São exercícios que a gente começa a estar fazendo, você começa a botar o seu corpo em movimento. Então, você levantar e segurar a sua perna elevada, mantendo, contando até 20 de uma forma bem pausada, bem devagarinho, tá? Senda as duas pernas, tá? Mantenha a outra apoiada para você não perder a posição das suas costas, você não machucar as suas costas. Esse é um exercício que a gente trabalha muito, parte da musculatura, e você vai estar trabalhando a parte vascular. Você pegar o seu pé com as pernas elevadas, pôr para frente, para trás, você vai estar ativando a circulação das pernas, né? Algumas pessoas têm algum problema de a perna fica demasiada, fica inchada ao longo do dia, e você também está fazendo isso. Problemas respiratórios,
As pessoas que têm bronquite, asma, sentem falta de ar, então elas podem estar fazendo exercícios respiratórios, puxar a respiração. Inspira. Então, você inspira de uma forma, tenta encher bem o seu pulmão de ar, né? Segura um tempinho lá em cima e solta bem devagarinho depois. Por quê? Esse tempo que a gente está inflando o pulmão, os alvéolos pulmonares vão estar inflando, você segura, essa pressão vai começar a ser distribuída dentro do pulmão. Então, lugares que não eram trabalhados, porque a gente não usa totalmente o nosso pulmão, ele vai começar a ser usado e você vai estar melhorando a sua capacidade pulmonar. Você também pode fazer ela fracionada em 3 vezes. Você... Olha que bacana! Né? Esses 3 tempos você está usando, você também vai estar ajudando a igualar essa pressão pulmonar. Então você também puxar de uma vez só. E soltar 3 vezes. Né? Você mantém o seu pulmão inflado, essa pressão vai estar sendo distribuída e as regiões do pulmão vão estar sendo trabalhadas para você poder melhorar a sua capacidade pulmonar. Tá? Como eu falei anteriormente, desculpa, uma mochila que a gente todo mundo tem aí, acho que da escola, do filho, ou a gente que tinha quando foi para a escola, botar alguns pesos dentro, acomodar ela de uma forma que não é o que a gente carregava, né? Que a mochila fica lá embaixo, não. Traz as fitas aqui em cima, mantém ela na altura bem acoplada ao seu corpo e você fazer exercícios com ela. Você fazer o agachamento, né? Como eu falei... Demonstra para nós. Vamos ver. Você, eu estou com um avental, mas você fazer o agachamento de uma forma que você... Está pegando aqui? O jaleco vai atrapalhar. Você fazer o agachamento... Descer com a coluna reta, você olhando para um ponto fixo, você trazer o agachamento até aqui e voltar. Eu estou trabalhando que grupo de músculo? Esse músculo eu vou trabalhar coxa, que é o quadríceps, certo. Vou estar trabalhando glúteo, né? Vou estar trabalhando posterior de coxa, vou estar trabalhando panturrilha. Você fala, mas um pezinho, né? Um pouco de carga que você põe já te ajuda? Você fazer uma série é uma coisa, você fazer 3 séries... Várias séries. Várias vezes ao dia, né? O nosso corpo existe uma memória muscular. Então, se eu fizer 30 abdominais de uma vez, é a mesma coisa que eu fizer 3 vezes de 10 ao longo do dia. Nosso corpo ele tem a capacidade de guardar a memória daquilo que a gente fez. Os fisioterapeutas adoram, né, esses números mágicos, né? 30 de 10, 10 de 30. Não, pode fazer. É um número mágico, tem que ser exatamente isso. Pode ser mais, não precisa ser. Todos pedem, né? É que a gente faz geralmente 3 de 10, ou 3 de 30, ou 3 de 40, né? Para ser uma coisa mais didática, porque a gente está lidando com idoso às vezes. Ó, o menino da produção está fazendo aí, faz aí. Faz aí mesmo onde você está. Está correto a maneira como ele está fazendo? Isso, pode fazer. Ele usou o braço, né? Ok. Ele usou o braço para manter ele o tá ampliando o exercício? Ele está mantendo equilíbrio. Às vezes a pessoa pode ter um desequilíbrio. Demonstra como que ele fez, né? Doutor. Ele usou esse agachamento. Ok. Então você está usando mais musculatura. Você está usando musculatura do braço, musculatura do peitoral, musculatura das costas. Não se esqueça, você tem um peso nas suas costas. Deixa eu complicar um pouquinho para o senhor. Eu tenho o joelho operado. Eu posso fazer esse exercício? Dentro do seu limiar de dor. Okay. Cuidado. Aquilo que eu falei. Não ultrapasse essa curvatura. 45? 45 graus. Ok. Tá? Não desça, não precisa agachar aqui embaixo. Tá? Existe o agachamento completo? Existe. Eu posso estar fazendo esse agachamento? Se eu agachar desse jeito, posso. Não levanto mais. Tá? Mas não preciso. Terapêutico não precisa ser isso. Ok. Tá? Então isso serve também para o idoso? Sim. Serve sim. Também para o idoso. Tá? O idoso ele tem uma limitação anatômica, porque ele certo. Já tem uma artrose, já tem uma diminuição da massa muscular. Então você não precisa estar assim. Peguei a mesma mochila, peguei ela por cima, peguei ela pelas alças, levanto a mochila até aqui. Estou trabalhando o peitoral, o ombro. Bacana. Musculatura das costas. Produção, por favor, pega a bolsa ali da Nilvana pra gente fazer uma instrução aqui. É. Vamos lá. Ele tá falando, mas precisa mostrar como que é para nós entendermos. É, para quem tá em casa, visualizar isso aí. Vamos lá. Digamos que essa mochila tem um peso. Tem um peso. Ok. Que os gastos estão bem pesadinhos. Você segurar a mochila aqui, você vai trazer ela à altura dos seus ombros. Certo. Tá?
você desce novamente. Sempre muito importante respirar. Então você fez a contração muscular. Respiro, tá? Faz aí a série, né? Sentiu que a musculatura começou a ser trabalhada? Não precisa exercitar, não vou até chegar exaustão. Não precisa. Lembra que nosso corpo tem uma memória. Legal. Né? Você vai fazer isso todos os dias, vai fazer isso 3 vezes por semana. E isso, tá? É preventivo? Isso é prevenção, porque... E terapêutico também? Terapêutico. Ok. Tá? Eu estou sendo, na casa de um idoso, estou prevenindo ele de uma queda, porque eu vou aumentar a musculatura dele, vou aumentar a força muscular dele. Então ele não vai ter um problema na hora de andar, elevar. Porque muito idoso o que acontece? Ele não anda, ele não levanta o pé para andar. Ele anda com o pé arrastando. Certo. Então, eu melhorando a musculatura dele, ele vai conseguir fazer com que esse pé seja elevado. Ok. Tá bom? Deixa eu fazer uma outra pergunta. Fica aqui, doutor. Não, fica aqui, fica aqui. Nós falamos sobre, métodos terapêuticos e preventivos. Isso para qualquer faixa etária de idade. Qualquer eu posso fazer isso com a minha filha. Pode. Ok. Vamos falar então um pouco sobre alongamento. O que eu posso fazer antes, depois dos exercícios? Explica para nós. Boa pergunta e ótima observação. Nosso corpo tem que ser preparado para antes fazer qualquer atividade. Né? Quando a gente vai para uma academia, acho que boa parte dos irmãos já foram, eles falam para você fazer um aquecimento e fazer o alongamento. Certo. Ah, mas eu não estou numa academia, eu estou na minha casa. Como é que eu posso fazer esse aquecimento? Anda pela casa. Faz lá 10 minutos de caminhada, escolhe, vai no quarto, vai no banheiro, vai na sala, vai na cozinha, área de serviço. Se morar no sobrado, sobe a escada 2, 3 vezes. Bacana. Né? Eu posso usar a escada como exercício, ponho minha mochila com peso lá dentro, subo 2 degraus, desço 2, subo 3. Né? Cuidado das crianças, hein? Por favor. Aqui, né? Cuidado das crianças, hein? Então... Emerson, isso a gente pensando no confinamento. Vamos pensar dentro da tua área, porque eu conheço muitas pessoas que já estão vivendo um nível de irritabilidade muito grande dentro de hospitais. Verdade. Vamos pensar na segurança aí fora que está fazendo a nossa segurança. O que, que eles podem fazer no começo do dia? Porque eles já sabem o que eles vão enfrentar. O que, que eles podem estar fazendo nessa questão do alongamento que você mencionou? Que serve para todos, né? Pode ser, vai servir para todos, para o idoso, para a criança ou para o mesmo... esse pessoal que já está indo para a linha de fronte, né? Então, eu sou um policial militar, eu sou um policial civil, boa. Eu sou um agente da saúde, eu sou, né, uma pessoa, um cobrador, funcionário. De serviços essenciais. Serviços essenciais, sim. Né? Ele vai ter que sair para trabalhar, para poder ficar confinado. Ele faz esses exercícios, acordar um pouquinho mais cedo, meia hora que ele acorde mais cedo, e fazer esses exercícios. Né? Os alongamentos que a gente... passa, que são alongamentos simples, né? São alongamentos que a maioria das pessoas devem ter hoje aí. Você tem acesso à internet, cuidado com o que você vê na internet. Procura sites já renomados ou de uma academia que tem algumas, né? Se você tem algumas academias hoje disponibilizando treinos para você, orientação do professor. Bacana. Sempre lembrar, né? Sou fisioterapeuta, a gente pode passar esses exercícios de uma forma terapêutica. Mas se você tiver um amigo educador físico, certo. Não vamos esquecer dos nossos colegas educadores, claro. Físicos, são os melhores capacitados para isso. Conversar com ele, tem várias pessoas boas na internet passando orientação. Mas, voltando ao seu caso, né? O cara ele é um agente e tal, então ele fazer os alongamentos, alongar a cabeça, botar a cabeça para o lado, sempre respirando de uma forma pausada, tranquila, segura lá 20, 30 segundos, volta... deixa a cabeça relaxada, para o outro lado a mesma coisa, né? E esse alongamento vai estar trabalhando a tensão, que é a irritabilidade, cheguei certo. Tenso e nervoso, bacana. Ele vai relaxar a musculatura do corpo. Você pegar, botar o seu braço na frente do seu corpo, puxando ele contra o seu peito, conta até 30, 20 segundos, solta, né? Relaxa, respira. Vai estar trabalhando essa musculatura das costas, que é onde a maioria das pessoas tendem a ter a tensão. Certo. Né? Ah, vou trabalhar, fazer os agachamentos, vou fazer meu aquecimento. Vai lá embaixo, né? Busca a ponta do pé lá embaixo. Sempre respirando. Consegue, Nirvana? Né? Vai não até lá sei. Embaixo. Não sei. Se não conseguiu. Posso tentar, mas eu não sei. Não conseguiu chegar na ponta do pé. Vai até onde o seu corpo consegue permanecer. Perfeito. Sentiu que alongou, sentiu a musculatura queimando, para ali, respira. Hoje você não chega na ponta dos pés.
daqui a pouco você está chegando, está colocando a palma da mão no chão. Bacana. Tem uma pergunta boa para ele, acho que seria legal. Então fica aqui, doutor. Quem tem problema de asma, o que deve fazer? Peraí, é o Socorro Paulino, é isso? Mande o local de onde os irmãos estão falando, o local, o país, a nacionalidade, mande. Deus abençoe pelas perguntas. Vamos começar a tirar dúvida, vai mandando as suas dúvidas aí. Então a pergunta, repete, é? Quem tem problema de asma, o que se deve fazer? A asma, ela é uma doença muito ligada à saúde emocional, né? A gente tem alguns trabalhos publicados que a ansiedade, o nervosismo pode desencadear o episódio de asma, né? Antes de mais nada, você acalmar a pessoa que está desencadeando aquele momento. Então, você viu que a pessoa está começando a ter a crise, está começando a ter falta de ar, acalmar ela. Depois, pedir para que ela respire de forma calma, pausada. O asmático, como a gente costuma falar no meio médico, ele não é que ele não consegue puxar o ar, ele puxa o ar, mas ele não consegue soltar o ar. Ah. O tórax dele vai inflando e não sai. Então, é aquele famoso peito de pombo? Peito em tonel. Em tonel, exato. O peito de pombo seria o peito quando ele fica angulado para frente. É o peito em tonel, arredondado. Né? Isso. Muito bem. Então, o que a gente pode fazer? Uma garrafa com água, uma garrafa de 600 ml, um canudo, você vai colocar uma água até a metade dessa garrafa, botar o canudinho e assoprar dentro da água. Olha que simples. A água gera uma pressão, você consegue ficar mais tempo soltando o ar. Né? Vou fazer a parte mais fisiológica agora. Certo. Qual é o problema do asmático? Os brônquios, eles têm um fechamento prematuro. A musculatura lisa do nosso corpo fica inflamada constantemente, né? O asmático ele tem essa inflamação constante e fecha muito prematuramente. Certo. Eu fazendo essa pressão na região da boca com a água, eu desloco esse fechamento para mais perto da traqueia e consigo desinsuflar o pulmão. Então ele consegue soltar o ar e a hora que ele respira novamente, ele consegue voltar esse ar. Já é quase aqui a pergunta do Paulo Roberto aqui. Muito obrigado, Paulo, pela sua pergunta. E ele diz assim, já tive bronquite asmática quando criança. Fiz os tratamentos e não tenho mais crise. Também já tive tuberculose quando tinha 12 anos. Também fiz o tratamento e já não tenho mais hoje. Quer dizer, é alguém que tem um histórico de doenças pulmonares, né? E que ele é uma pessoa que, se puder usar máscara quando está sair no, de casa... É isso que eu ia perguntar, está no grupo de risco, Paulo, né? Ele pode estar no grupo de risco. Não por conta... Está ouvindo, né, não Paulo? Que ele não tenha nada hoje, espero que você esteja gozando de boa saúde, irmão. Mas já teve problemas no pulmão, que já não é um pulmão sem nenhuma doença, tá? Então, você puder usar máscara, irmão, por favor, use, tá? Bacana. Vamos continuar com o doutor aqui. Nilvânia, a gente já vai passar para essa questão aí, que é uma questão importante, porque a pessoa, quando ela fica ansiosa, ela tende a respirar de maneira errada, correto? Sim, sim. Nós já vamos... Está chegando muitas perguntas nesse sentido e você já vai fazer esse comentário aí já. A Nádia Tatiane diz o seguinte, quem tem rinite está no grupo de risco? E o Aerolin Spray pode ser usado em quadros para tratar a dificuldade de respirar? Salvador, Bahia. A rinite, ela é um estado alérgico, né? Ela é Olha uma só, doença Nádia. De fundo alérgica, né, Nádia? Então, o quadro alérgico pode ser desencadeado. A rinite, ela vai ser desencadeada por um problema de poeira, ácaros, cheiro forte, né? Ela está muito associada a uma parte alérgica. O Aerolin Spray, na verdade, ele é usado hoje, né? Ele não é um tratamento, tá? Ele nos auxilia para pessoas que tiver com problema respiratório. Então, ele é um broncodilatador. O que, que é isso? Ele é uma medicação que ele vai ter um agente dentro do pulmão, onde ele vai aumentar os brônquios, vai evitar, vai combater essa hipersensibilidade, essa musculatura lisa que está inflamada, e ele vai ajudar a pessoa a conseguir respirar. A gente consegue fazer isso através de resgates. Ok, ótimo. Antes da próxima pergunta,
os irmãos mandem as suas perguntas, nós vamos fazer um pequeno intervalo. A doutora vai falar rapidamente agora sobre essa questão da respiração associada à ansiedade, Nilvânia, que são essas pessoas que têm essas doenças pré-existentes pulmonares. Por favor. Tá. O ansioso, na verdade, uma das coisas que termina atrapalhando muito é a questão da respiração. Certo. O ansioso, quando ele tá num quadro de ansiedade e esse quadro é um quadro de transtorno, ele desenvolve essa dificuldade de respirar. Por conta disso, gera um medo grandioso, como se ele fosse, se ele tivesse com problema no coração. Fosse porque morrer. Porque acelera, da taquicardia, né? Da sudorese, então as mãos soam, os pés. Tem pessoas que geram uma tremedeira, né? Que já faz parte do quadro de uma ansiedade. Então, assim, para desenvolver isso e ter essa respiração ofegante com taquicardia, ele pode estar desenvolvendo aí um transtorno. Pode ser um transtorno de ansiedade, que é o F41, pode ser o F40. Ele pode estar associado também a uma crise depressiva. Então, assim, são vários fatores que vai fazer ele ter essa questão da dificuldade de respirar. Porque é como ele mencionou, né? A pessoa ela não consegue, ela tem... E o jeito como ele explicou, né? Da pessoa... se tranquilizar, começar a soltar a respiração, puxar a respiração devagar, vai fazendo com que ela entre num equilíbrio. Olha, então isso é muito importante, doutora, também para a ansiedade. Deixa eu atrapalhar a senhora um pouquinho. Então, antes do adendo aqui da nossa irmã Cláudia, a senhora trabalha isso no seu consultório, quando a pessoa chega ansiosa, essa questão da respiração, é verificado de maneira... através de uma anamnese da vida do paciente, essa questão da ansiedade associada à respiração, e isso é trabalhado através do psicólogo também? Sim. Quando chega pacientes, né, com esses quadros, primeiro a gente tem que ver quais são o desencadeador, o que, que ele está vivendo, né, para a gente poder diagnosticar se é uma coisa só da psicoterapia dá conta ou se vai ser necessário passar para um psiquiatra, ele analisar direitinho para ver se há um transtorno envolvido nessa dificuldade para que haja uma medicação aí, um ansiolítico, um antidepressivo, tudo isso é uma forma aí de você pensar em ajudar esta pessoa que tem essas crises de ansiedade, porque para ela estar nessa dificuldade de respirar, ela pode estar desenvolvendo uma crise de ansiedade. Perfeito, né? Perfeito. Bom, nós vamos fazer mais um intervalo. Antes do intervalo, eu quero agradecer aqui a audiência. A Cláudia Gisele está dizendo o seguinte: gostaria que vocês orientassem as pessoas a ficarem em casa. Muitos não estão se preocupando. Cláudia de Franco da Rocha. Sim, a orientação e a preconização da OMS, Organização Mundial da Saúde, e todos os doutores sanitários, né, as autoridades sanitárias, é que nós cumpramos rigorosamente o isolamento social. Isolamento social, por quê? Isso é muito Porque importante. Tem a questão da diminuição da curva. Dr. Fábio, ele trabalha em hospital, né, ele trabalha em hospital, e ele veio comentando comigo acerca de a questão das pessoas que estão chegando, porque senão nós vamos ter outro problema, que é Sublotação. Nós vamos colapsar o sistema de saúde do nosso país, correto, doutor? Infelizmente já está acontecendo, né? Infelizmente. É assim, o nosso sistema de saúde, ele vai ser colapsado, infelizmente é uma realidade, né? Inclusive hoje o governo está fazendo esses hospitais de campanha. Certo. Né, para tentar desafogar um pouco os hospitais, porque a demanda vai ser grande. A gente não conhece o vírus, é um vírus novo, a gente não sabe como ele se comporta ainda, de forma como ele vai ser combatido ou como é que ele está sendo trabalhado. Sim, ficar em casa hoje é o melhor para se fazer. A orientação. Né? Então, a orientação, mande sua pergunta, mande seu questionamento. Nós voltamos para mais um bloco. Que Deus te abençoe. Sim. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus, Ministério de Perus.
AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, meninas, a paz do Senhor. Eu sou a Jéssica Meloni e eu tô aqui para te convidar a participar todas as quartas-feiras, das 11 ao meio-dia, do nosso tutorial de menina. Toda quarta-feira nós vamos ter um assunto polêmico pra gente debater, com várias convidadas especiais e muitas dicas para você, viu? Então eu conto com você toda quarta aqui na TV AD Perus. Deus abençoe a sua vida. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Uma doença mortal abalará esse país. Choia semina e alface. A solução é derreta. A medicina não vai ter explicação. Mas é Deus vos aviso, porque vos amo e vós sois meus filhos. Hoje o dia mais trágico desde o início da epidemia de Covid-19 no país. Foram quase 500 mortes, mais de 4 mil casos registrados. Os casos confirmados no país vêm dobrando a cada 24 horas. Praticamente a mesma curva observada no início da pandemia na Itália. Igreja de joelhos. Nação em pé. Uma campanha permanente de oração pelo Brasil. Faça parte deste propósito. AD Perus. Desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Queridos irmãos, mais uma vez a paz do Senhor. Voltamos aqui para orientar e continuarmos interagindo aqui através das nossas redes sociais. Eu gostaria que você compartilhasse os canais oficiais AD Perus. Eu gostaria que você marcasse os seus amigos, marcasse os grupos que você participa, publicasse no seu status. São os canais oficiais AD Perus YouTube, AD Perus Instagram e AD Perus Facebook. Por que que é tão importante o compartilhamento hoje? Porque nós acabamos alcançando muitas pessoas com uma boa informação. Sim.
Ótimo. Não é isso, doutora? Ok. Então nós vamos passar agora para mais uma pergunta. Está chegando as perguntas. Os irmãos, mandem as suas perguntas. Nós estaremos agora interagindo com você. Tá. Doutora. Nós estamos aqui falando sobre a irritabilidade, nós estamos falando sobre exercício, nós estamos falando sobre a prevenção. Então, assim, é muito importante, né? Quando a gente... Eu dei um apanhado bem pouco, falando sobre irritabilidade, você que está dentro da tua casa, mas também você que está no enfrentamento dessa situação que nós estamos vivendo. Então, o que seria o irritado? É aquele resmungão, é aquele desmotivado, é aquele ranzinza. E esse é o desmotivado, é desse que a gente está falando. Que pode ser de uma situação momentânea, como pode ser também gerada por um transtorno. Então, só dei uma pincelada do que a gente está vivendo. Então, assim, algumas situações que nós colocamos aqui, que também pode gerar irritabilidade, é algumas medicações que as pessoas tomam, Emerson e Fábio, para emagrecer. Muito bem. Elas também geram uma irritabilidade aí, devido à medicação que está contida ali. Então, é muito importante que hoje nós venhamos entender os nossos limites, até para saber se essa irritabilidade, está ocorrendo por aquele momento que eu estou vivendo, ou realmente eu tenho isso contínuo, eu estou sempre irritado. Se eu estou sempre irritado, eu tenho que pensar que tem alguma coisa que está errada em mim. Você está irritado por uma situação e compreender essa situação e ter um movimento diferente é uma coisa. Você está irritado constantemente é outra coisa. Então é muito importante que você entenda isso, né? E nós temos aí uma pergunta da Cleusa Moreira que nos fala: quem tem problema de reumatismo e osteoporose, qual é o procedimento que eu devo fazer para me sentir menos dores? Doutor Fábio. Hoje, quem tem reumatismo, quem tem osteoporose, tomar cuidado, né? Você não tropeçar, você não cair, para não haja as fraturas, né? O reumatismo, exercícios de atividade física, por muitas vezes ele libera algumas substâncias do nosso corpo que ajudam a combater as dores, tá? Mas sempre você conversar com o seu médico, com o seu reumatologista, conversar com ele e falar assim: olha, não tô voltando a ter dor, tá aumentando as dores, para que ele possa te ajudar nessa questão, tá, irmã? E outra coisa importante, né, que para a gente poder estar fechando esse momento que nós estamos falando, é que assim, a irritabilidade, ela pode ser diminuída também com os exercícios, né, que foi passado aqui, com os exercícios de alongamento, com as atividades que você possa ter com a sua família. Isso também pode te ajudar nessa irritabilidade. Uma coisa também que é muito importante é a gente também ter o nosso momento de oração, o nosso momento de louvor, o nosso momento para que a nossa alma também possa ser alimentada pela questão espiritual. Então é muito importante. Nós somos um ser de corpo, alma e espírito. Então nós precisamos alimentar essas três áreas da nossa vida. Muito, né, bem. Isso é muito importante. É a conhecida pela teologia tricotomia, né? Onde o ser humano, ele tem essas três repartições. Nós precisamos cuidar das três de igual maneira. Então, por isso nós estamos aqui nessa tarde trazendo para você, meu irmão, querido irmão, querida irmã, a questão de como gerar saúde. Então, a importância de nós estarmos gerando saúde aqui nessa tarde através da informação. A informação, ela liberta, né? A informação, ela salva, ela cura. Então, de repente, você que está aí do outro lado nos assistindo, precisa de uma orientação e você não confia nos meios convencionais, né? Aqui estão os canais oficiais AD Perus, com excelentes profissionais. Nós temos tido programas maravilhosos,
em que você pode estar compartilhando conosco a sua experiência de vida, a sua informação, a sua pergunta. Nós estamos aqui totalmente abertos para juntos nós podemos comungar aqui de experiências. Mas eu tenho uma pergunta ao Dr. Fábio aqui, enquanto a nossa produção vai pensando ali, publicando mais perguntas aqui. Doutor, eu queria perguntar ao senhor o seguinte: essas pessoas que estão exatamente no confinamento devido ao achatamento da curva, né? Então nós falamos no bloco anterior sobre a questão do achatamento da curva, que é nada mais, nada menos, não fazer com que todas as pessoas se desloquem da sua casa ao mesmo tempo para estar no serviço de saúde, né? Sim. E o senhor falou sobre a questão de colapsar o sistema, né? Sim. O nosso sistema de saúde brasileiro já não é um dos melhores, mas também não é um dos piores. Nós temos aí países infinitamente com sistemas de saúde piores do que o Brasil, né? E o SUS, com toda a sua limitação, ainda assim é um bom sistema de saúde, ok? O que eu queria perguntar para o senhor é o seguinte: de que maneira o exercício físico, ele impede de maneira fisiológica, orgânica, com que eu me previna de contrair o coronavírus, o Covid-19, ou não? Isso não vai me impedir, como alguém está falando, eu vou contrair, eu vou reagir, por eu ser uma pessoa nova. Vamos pensar em alguém que não faz parte do grupo de risco. De que maneira os exercícios físicos, eles podem ajudar essas pessoas? Os exercícios físicos, ele causa, né, uma modificação dentro do nosso corpo, ele causa aumento da frequência cardíaca, aumenta a vascularidade, você libera mediadores químicos, você libera células anti-inflamatórias e você vai estar preparando o seu corpo para uma batalha, né? Infelizmente, o exercício físico, ele não impede de você ter contato com o vírus, tá? O que ele pode causar, o exercício físico, é você estar com o seu organismo pronto para que ele possa combater o vírus, tá? Os especialistas falam que a maioria das pessoas serão assintomáticas, elas vão ter o contato com o vírus e não vão apresentar nenhum sintoma da doença, tá? Então, mas por que você não vai apresentar? Porque o seu organismo está legal, a sua imunidade está boa, você está bem alimentado, você não é portador de nenhuma comorbidade, nenhuma doença pré-existente. Então isso faz com que você não tenha o desenvolvimento da doença, mas você pode ter o contato com o vírus, assim como a gente tem contato com outros vírus, né? Do influenza, da catapora, do sarampo, e você não apresentar nenhuma doença. Muito bem. Nós falamos aqui no programa passado a respeito da alimentação. É. Da alimentação, não foi isso, doutora? Foi. Em que a alimentação, doutor Fábio, é de extrema importância e de vital importância nesse momento. Porque, como o senhor mesmo disse, muito de nós que tem a saúde de maneira estável, perfeita, podemos dizer assim, vamos passar por esse vírus. E ele vai causar alguns danos, sim, vai te deixar como as doenças sazonais, as gripes, não é isso, Dr. Fábio? Sim. Vai causar febre, uma quantidade de febre, moleza no corpo, coriza, mas você não será diretamente atingido de maneira fatal até, né? Sim. Né? Isso é muito interessante, Emerson, porque assim, eu me auto-questionei. Eu tive o Covid-19, mas eu sou daquele tipo que faço exercício todos os dias. Eu faço caminhada todos os dias, praticamente. Então, eu me questionei, por que eu? Né? Mas é exatamente aquilo que ele disse. Nosso corpo tem que estar preparado. E cada indivíduo, doutor Fábio, reage de uma maneira específica à resposta imunológica do organismo? Cada organismo é um sistema, né? Você não consegue... Somos três pessoas com boa saúde, três pessoas novas aqui, e cada um vai apresentar uma forma de responder a essa doença, né? Não quer dizer que, pelo fato de eu ser novo, de eu ser bem de saúde, eu posso desencadear a doença? Sim, você pode desencadear a doença. Ou não, você vai simplesmente, amanhã você vai coletar um exame e vai estar lá, positivo para Covid-19, sem você nunca ter tido nada. Ok.
Meus irmãos, nós vamos voltar dentro em breve, nós vamos fazer um rápido intervalo mesmo, nós vamos voltar para o último momento do nosso programa Gerando Saúde. Eu gostaria que você ficasse aí, eu gostaria que se você tivesse algum comentário pontual, você nos mandasse sugestões para o próximo tema de sábado que vem, do programa Gerando Saúde. Gostaria de ouvir falar sobre o tema Y, Z, enfim, mande a sua sugestão, pense aí, nós vamos aqui no final, estamos já talvez anunciando o tema para o próximo programa. Então, mande seu comentário, continue curtindo, compartilhando e se ligando nos canais oficiais AD Perus, que Deus te abençoe. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Meus irmãos, voltamos aqui e eu fiz questão que a equipe segurasse aqui de maneira que nós fizéssemos aqui a nossa higienização, da maneira que foi ensinado. Então, os irmãos vão fazer aí a sua asepsia aí, olha só, com álcool gel, olha, que bacana. Então vamos lá fazer a nossa asepsia da maneira correta, como foi apresentada aí, agora com o álcool, não mais com a lavagem de mãos, mas com o álcool, ok? Muito bem. Chegou uma pergunta bastante oportuna, doutor Fábio, bastante oportuna para o que nós estamos falando aqui, que são os grupos de risco e as maneiras de prevenção, né? É a nossa irmã Zelza Cardoso que nos pergunta o seguinte: irmãos e doutores, meu marido vai fazer radioterapia, a imunidade dele cai muito, o que podemos fazer, doutor Fábio? Irmã Zelza, primeiro de tudo, o isolamento social com o seu esposo. As pessoas que forem ter contato com eles, que chegarem da rua, tirar a roupa que veio da rua, tirar o sapato, tomar banho e depois conversar com o seu esposo, ter contato com ele. Quando a senhora sair com ele de casa para fazer as quimioterapias, radioterapias, máscara nele, luva nele e todo o contato que tiver com ele, as pessoas que tiverem que ficar, deixar ele a 1 metro de distância, 1,5 metros de distância entre as pessoas, por conta disso que você falou, da imunidade dele estar baixa. Então ele vai ter que ter um contato bem restrito com pessoas, né? O prato, as coisas que ele usa para comer, separar, lavar de forma separada das outras, deixar um kit só para ele, para a gente poder não só o Covid, mas outras doenças que podem estar vindo e atacar o organismo do seu esposo nesse momento. Muito bem, doutor Fábio, muito bem. Bom, a nossa irmã Agrela, a irmã Nilvânia, está fazendo uma outra pergunta, ela sempre interage bastante conosco aqui, mandar a saudação aí para a paz do Senhor. Qual que é a pergunta dela? Então, ela diz assim para nós: se fala muito de idoso, diabético, hipertenso, e quanto aos transplantados? Pessoas que estão em sua residência, como lidar com isso? Ok.
Então ela tá falando sobre os transplantados, as pessoas que receberam órgãos por doação, que seja o coração, fígado, rins. As pessoas que foram transplantadas de uma maneira geral. A nossa irmã fala do bairro de Pirituba. Doutor, essas pessoas transplantadas, elas fazem parte do grupo de risco? Sim, muitas tomam alguns medicamentos que fazem com que o corpo não agrida o órgão transplantado, né? Então, essas medicações, por muitas vezes, pode abaixar a imunidade dessas pessoas. Então, eles são de grupo de risco, devem tomar cuidado, fazer isolamento, usar máscara quando precisar sair de casa, usar a luva. Cuidado ao usar a luva não deve ser reutilizada, tá? Na hora de tirar, não pôr a mão na onde você tocou, tirar ela de uma forma que você não se contamine. Ela tem que ter tratado com muito carinho, sim, essas pessoas. Bacana, muito bacana. Bom, nós saímos do último bloco que nós fizemos e nós pedimos que os irmãos mandassem sugestões. Nós acabamos selecionando aqui algumas sugestões e uma delas foi da Isa, que nos pediu que o próximo tema fosse falado sobre saúde emocional em meio à crise, né? Nós vamos estar examinando o tema, dentre outros que têm chegado, e nós estaremos sim falando sobre essa questão. Na verdade, Isa, nós já estamos falando da saúde emocional. Porque quando a gente fala de uma pessoa que está confinada dentro de casa e ela pode ter uma irritabilidade grandiosa, já é uma forma, né, da gente estar falando sobre a saúde emocional. Porque a saúde emocional, ela é muito ampla. Ela é ampla em todos os sentidos, em todos os lugares que estão. Por exemplo, irritabilidade também está os profissionais de saúde. E vamos dizer assim, dentro dessa situação. O enfrentamento dos policiais, do pessoal que faz segurança para nós, para todo o país, também já está com essa saúde emocional abalada, em meio a tudo isso. Então, Isa, na verdade, nós estamos trazendo um pouquinho aqui, um pouco de cada coisa para vocês, de uma forma, assim, bastante esclarecedora, para não encher vocês de um monte de assunto e gerar mais dúvida do que realmente a gente quer trazer para vocês, que é mais um esclarecimento, dá para vocês uma forma para vocês atuarem diante dessa questão, desse momento emocional, dessa crise emocional. Então nós trouxemos o Fábio para falar um pouquinho desses exercícios, esse alongamento, o Emerson, que também interage diante das questões da prevenção, de tudo que nós temos. Eu falo um pouquinho da questão emocional, mas eu falo com bastante cuidado, porque na verdade não dá para encher vocês de um monte de coisa. Porque a todo momento que nós estamos circulando, falando, conversando, interagindo com as pessoas, ali está o nosso emocional. Verdade. Está havendo um controle nosso em prol de tudo isso. Verdade. Tá bom? Verdade, doutor Nivânio, doutor Fábio. Fazer só uma observação, claro. Meu irmão Emerson. Agradecer aos profissionais de psicologia, né? Eles têm ido nos hospitais, conversado com as equipes que estão nessa linha de frente, né? Dentro das UTIs, conversado com a gente, trabalhado o nosso emocional, né? Porque a gente está ali dentro do hospital, eu trabalho em dois hospitais hoje daqui de São Paulo, e estou dentro de uma UTI, então a gente tem uma tensão muito grande, o medo, sim, de pegar a doença, mas a gente tem que estar ali tratando do nosso paciente. E quanto é importante você ter esse trabalho emocional, de você ter alguém que venha e te dá, vou chamar aqui, um colo nesse momento. Né? Ombrinho, e esse profissional tem sido o profissional da psicologia. Bacana, bacana. Ô Emerson, deixa eu só dizer uma coisa para todos nós, para todos também que estão nos ouvindo. Os profissionais de saúde, às vezes precisa ser ouvido, tá? Às vezes eles precisam chorar. Então, o choro e falar não é uma questão de fraqueza. É porque eles estão enfrentando momentos de morte, situações em que pessoas estão morrendo. Então, eu queria deixar isso para você. Você que é o pai, você que é a mãe, você que é o filho desses profissionais que estão dentro de hospitais. Quando eles chegarem descompensados, irritados, chorosos, oferece o seu ombro. Oferece a tua escuta, porque é só isso que eles querem. Eles estão
ali no enfrentamento, é eles que estão no enfrentamento. Às vezes a gente está fora, a gente só está vendo o que estão sendo falado nos meios de comunicação, a gente sabe de um que está se recuperando em casa, mas eles sabem daqueles que estão dentro do hospital, já com um quadro grave. Então isso mobiliza todas as emoções deles. Então eu estou dizendo para vocês, nos ajude e ajude os profissionais. Ouça, ofereça o seu colo. É isso mesmo, okay? Doutora. Obrigado pelos seus adendos. Doutor Fábio, nós estamos partindo para o final e eu consigo ouvir o pessoal falando das suas casas. Porque estava muito bom o nosso programa. Que pena. Gustavo Soares, eu acredito que nós já conseguimos resolver aqui, responder, melhor dizendo, a sua pergunta com relação de como fazer o isolamento domiciliar, né, o afastamento social nesse momento. Mas eu quero aqui comungar e agradecer os pensamentos aqui da nossa doutora Nilvânia, que eu, como um profissional de saúde, hoje eu já não atuo mais dentro do ambiente hospitalar, né? O meu atendimento é APH, doutor Fábio, né? Então, portanto, é pré-hospitalar, né? Eu cuido do paciente em domicílio. Mas, é verdade, já atuei em hospitais, assim como o doutor Fábio atua. E conviver com a morte não é uma coisa muito fácil. Eu confesso para os queridos irmãos que, aos altos dos mais de 12 anos que eu tenho de experiência, ainda hoje você fazer a separação, né? Aquele momento de separação é muito difícil. E por isso que nós invocamos aqui nesse momento a oração de toda a igreja a favor dos profissionais que operam a saúde. Aos médicos, aos enfermeiros, aos psicólogos, fisioterapeutas, todos os profissionais, aos colaboradores da área da limpeza, Fábio. Da segurança. Isso é muito importante, que fazem a descontaminação dos hospitais. Então, aqui fica o nosso agradecimento a vocês, profissionais de saúde, aos colegas. Segurança. Que Deus possa te abençoar, aos profissionais, como está lembrando a Nilvânia aqui, que operam a segurança pública, os policiais federais, civis, militares, polícia penal, os que estão dentro da penitenciária, todos vocês, aos serviços essenciais, o nosso muito obrigado. Que Deus possa te iluminar, que Deus possa te abençoar e que Deus possa continuar te dando vitória. Amém? Amém. Gostaria que a nossa doutora Nilvânia fizesse as suas considerações finais aqui, para nós estarmos passando para a nossa parte final do programa, doutora. Por favor. Eu quero desejar a todos uma grandiosa paz do Senhor, para todos, agradecer a todos que nos ouviu, que nos mandou mensagem nesta tarde, agradecer esse ministério na pessoa do nosso presidente, doutor Elias Cardoso, a nossa missionária Lígia, o nosso pastor regional, que é o pastor Joel, a missionária Sueli, que Deus abençoe a todos esses pastores, a todos da presidência. Nós queremos agradecer por esta oportunidade que está sendo dada para a gente levar essas informações. Ao meu amigo Emerson, que me convidou a somar esse trabalho junto com ele. A todos, o pastor André, que está junto com a gente sempre, e todo o pessoal que nos assiste nesta tarde. Pessoal, os meninos que nos ajudam da mídia, muito obrigada. Um abraço grandão para vocês. Legal. Porque vocês têm nos ajudado muito. Bacana. É isso aí, Emerson. Bacana, bacana. Doutor Fábio, primeiro o meu agradecimento ao senhor estar aqui conosco nessa tarde. Muito obrigado, doutor. Vem pós-plantão aí, 24:48. E ele falou, Emerson, eu vou dormir um pouquinho, mas estarei contigo aí. Um grande parceiro, um grande amigo. Gostaria de ouvir as suas considerações finais. Agradecer o convite do Emerson, a irmã Nilvânia, por ter aberto esse momento, agradecer a casa, né, de um trabalho tão lindo que vocês estão fazendo, que é gerando a saúde, não só a saúde física, mas mental e do coração de todos. Obrigado mesmo, obrigado a toda a equipe, e que vocês possam estar aí abraçando seus irmãos, orando com eles, pedindo a Deus que cubra a nós e a todos que estamos ali na linha de frente. Obrigado.
Graças a Deus. Gostaria também de deixar aqui registrado o meu agradecimento ao nosso pastor presidente, pastor doutor Elias Cardoso, missionária Lígia Marins Cardoso, toda a família presidencial, que Deus possa abençoar, que Deus possa continuar prosperando o nosso Ministério de Perus, todas as igrejas co-irmãs que têm compartilhado desse momento tão especial conosco, que Deus possa te enriquecer com as mais ricas bênçãos celestiais. E eu quero encerrar o programa dizendo que momentos difíceis geram pessoas fortes. Que Deus te abençoe, até o próximo sábado, se Deus quiser. Amém. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos tempos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.